Essa questão aqui é, é, é interessante também. Ela tem um, um, um nível de dificuldade um pouquinho maior, mas vamos entender. Noss receptores, deixa eu só limpar aqui. No, hum, peraí. Nossos receptores são receptores sensoriais que enviam sinais que causam a percepção da dor. Ok. Então, esse é o, o contexto da pergunta. Sobre os nossos receptores assinale a alternativa correta. Na primeira afirmação fala assim. Então, ó, só para a gente contextualizar, o nosso receptor é, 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 é a terminação nervosa do neurônio que capta sinais nocivos. Inclusive, a prostaglandina que a gente viu naquele esquema, ela estava justamente ativando nossos receptores. Tá? Legal. Aí ele fala aqui: ó, os receptores da dor, é, da dor inflamatória, são monomodais. O que significa isso? Que eles.